Gosta de desenhar e sempre quis aprender a fazer o personagem do seu anime favorito? Conheça o curso de desenhos Método Fanart 3.0, um curso que vai te ensinar as técnicas e segredos para fazer sua fanart e criações ficarem incríveis. Clica no link na descrição e confere esse curso incrível, tenho certeza que você vai curtir. Será que eu acerto? Então dale! Vamos ver se eu acertei dessa vez. Sabe quando vem o próximo torneio do Mundo Ninja? Mano, não sei, cara. Talvez na... quando acabar essa ranked na próxima semana. Não sei, né? Vamos ver. Comprei minha primeira DLC e viciei. Comprei mais duas. Sasuke do Boruto e Hashirama. Tá no... crack do Shinoya. Cozinhando. Então, mano. Só no vapor. Aí, é Shinobis no vapor. Essa é a receita que a gente acaba fazendo. Vamos lá. Já chega atacando o Kunai. Sabe o que é melhor de tudo? Agora esses caras que usam a esfera do Naruto pra tentar pegar os pergaminhos. A skill do... a skill do Sasuke última batalha fala, não, não estou nem aí pra sua esfera. Ela fala, não estou nem aí para a sua esfera, cara. Boa sorte para a sua esfera. Volta aqui, meu amigo. Ih, ligou o jutsu dele. Bom que uma hora acaba. Tipo, cara, não vai acabar nunca esse jutsu aí, não? Morreu. Cara, esse maluco deu muita sorte, hein? Ah, essas substituições do nosso querido Naruto de uma batalha. Sempre uma tristeza. Teve uma tristeza que é 30 substituição por segundo. O mais legal desse Chidori do Sasuke é como você consegue ludibriar o cara. O outro ali usou o jutsu lá e não deu bom pra ele, não. Ih, caiu o Kirin bem na hora que ele abriu o bagulho, hein? Deu sorte pra caramba, ainda escapou. Agora ele não deu sorte, não. Ah, ele fugiu. Mano, como que ele escapou da última kunai? Como que ele escapou da última kunai? Aí vem um Hashirama pra me atrapalhar, só. Como que esse cara escapou daquela última kunai, mano? E aí, jogo? Vai deixar eu acertar algum golpe? Porque não acerta um golpe o bagulho. Ei, substitui. Não acaba a substituição dos meninos. Agora ele tomou. Nossa, tá meio lagada a partida, a impressão minha. O cara, mano, só voando. Ei, Naruto, última batalha, hein? 50 substituições. Hoje não, cara. Mas de novo, como é que esse cara substituiu de novo, cara? O cara substitui 30 vezes por segundo, malandro. É, 30 substituição por segundo, cara. Muito chato. Olha lá, de novo. Substitui, substitui. Esse tomou um olé. Será que eu acerto? Então dale. Vamos ver se eu acertei dessa vez.
Dessa vez eu não errei não, meu querido. Dessa vez eu não errei não. Ah, não. Dessa vez a flecha do Indra foi certeira na lata. Boa, time, boa. Tô sendo derrubado. Como assim? É, então, é o servidor da Twitch, mano. Servidor da Twitch tá trollandinhos. Caraca, mano. Triste, fim. Olha o Tidore, eu não. O cara tá teleportando 5 milhões de vezes por minuto. Tomei de todos os lados. Quem morreu? Supera! O cara tem 2 cura, mano. Com 2 cura é tenso de derrubar. O Pei morreu. Supera. Supera, cara. Vem aqui, tachinho. Não se vá. Chidori morreu. F, tachinho. Agora é a sua vez, Sasquinho. O cara não morre, cara. Morreu também. F, Sasquinho. E o Onoki morreu também. Morreu todo mundo, time. Usou o Suzano bem na hora. Saí do range da explosão. E dá-lhe. O bom é o quê? Que o Itachi tem pouco tempo de substituição. E aí dá tempo de dar um combo full nele. E ele se lascar, cara. E ele se lascar, maluco. Quase acertei o combo, hein? Ah, ele usou bem na hora, cara. Faltou só um jutsu pra quebrar isso aqui, velho. Ele não vai ter pra onde correr, mano. E olha o Chidori, cara. Morreu. Boa, time. Eita, caiu um Kirin na minha cabeça, mas eu sobrevivi. Tô vivão e vivendo. F, time. F, Jinton. F, Jinton, cara. Quem sabe na próxima, meu amigo. Vamos, Chidori. Ai, me zerou o jutsu, cara. É, essa aqui eu morro, mano. Zerou todos os jutsus, os caras veio todo mundo num só. O bom é que nessa partida vai sair um Suzano, hein. Salve, Nick, tranquilão. Sabia que tomei a vacina do Covid hoje? Aí sim, meu brother, top. Vai que vai. É isso aí, se vacinem. Se vacinem, cara. Então para aí, seus bonecão. Olha a flecha do Indra, malandro. Ah, não pegou, cara. Pegou atrás da parede. Olha os caras. Agora eles só brigam junto, ó. Os caras tá como? A milhão agora. Eles querem virar o jogo, cara. Eles querem virar o jogo, cara. Tá faltando só a gente acertar a ult. Se eu tivesse acertado aquela flecha do Indra, talvez tinha dado bom. Olê! Tomou-lhe um olê, o Itachinho. Ô, Gamabunta. Mano, quando a gente pega o Gamabunta no nosso time, ele nunca ajuda assim, né? Já reparou? Já reparou que o Gamabunta do meu time nunca ajuda assim?
Então, quem sabe na próxima. Pô, tempo de recarga. Pergaminho de recarga no... No Itachi, não. No bonecão aí, ó. No bonecão aqui, ó. É absurdo, porque aí é Suzano Eterno. Olha o Chidori, meu amigo. Ai, se curou. Mano, como que esse cara não morreu, velho? Hoje não. Quem sabe na próxima, meu brother. Quem sabe numa próxima. Ih, veio o último pra mim. O outro ali morreu. E agora, esse Sasquinho aqui está sozinho. Você tá no sal, Sasquinho. Ah, teve que usar o Suzano. Daqui a pouco o Suzano acaba. E eu vou ali, ó. Ai, bem na hora que eu joguei o bagulho, veio o Suzano dele. Boa, time. Nice sapo. Nice sapo. Não vai sair daqui vivo, não, cara. Como que esse cara não morreu, malandro? A ult dele saiu ainda. A ult dele saiu ainda. Esse, tá, esse bonitinho aqui, ó, tá aqui faz uns 200 dias me perseguindo. É outra? É outra? Só não olhei. É outra, ô Itachi? Que é outra, Itachinho. Morreu o Onoki. E ganhamos, filho. Nem os tryhardinho foi capaz de nos parar hoje, hein, cara. Que loucura é essa, mano. Nem os tryhardinho foi capaz de nos parar hoje. Nem com dois cura na batalha de combate. Jogamos o fino do fino. Quem precisa de ultimate, né? Quem precisa acertar o ultimate?